Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Edileuza Barbosa, aqui do canal Adoro Plantar. E hoje, pessoal, eu estou aqui no sítio, no interior de Santa Bárbara. Hoje eu vou mostrar para vocês quais são as frutas que estão frutificando aqui no pomar. Vamos dar um passeio comigo? Vamos começar por aqui. Vamos ver quais são as frutíferas que estão frutificando. Vamos lá, pessoal. Aqui é o pé de coqueiro, ali é o pé de primavera. Essa frutífera aqui na frente é um pé de aveludinho que não está frutificando agora no momento. Como vocês veem, o pé de araçá aqui tá carregadinho de fruto. Isso aqui é o araçá vermelho. O pé aqui de, eu não sei se é laranja, se é limão, também tá com fruto e com flores. Olha a florzinha. Muito perfumada. Vamos lá. Esse aqui, pessoal, esse aqui eu plantei de semente, é um pé de abio, tá? O abio amarelo. E olha só que interessante, parece que ele vai entrar em floração, porque os galhos estão com esses botãozinhos aqui, ó, de flores. Olha que legal! Esse pé de abio aqui tem 3 anos que eu plantei de semente e parece que vai florescer, pessoal, vai frutificar. Eu estou encantada porque eu não sabia quando que ia ver o fruto dessa fruta, né? Dessa frutífera. Porque eu não faço ideia. Eu plantei de semente de uma fruta que eu consumi. Aí eu plantei a semente. Eu fiz a mudinha através da semente e plantei aqui. E hoje, ó, 3 anos depois, eu tô vendo que o pezinho está em estado de floração. Olha que muito legal. Eu nunca tinha visto um pé de abio com frutos. Breve isso aqui vai estar carregadinho de fruto, olha só. Muito legal mesmo. Isso aqui é o abio amarelo. 3 anos que eu fiz essa muda aqui a partir de semente, ó, já está começando a frutificar. Então, quer dizer que plantar o abio através da semente, 3 anos já começa a produzir. Tá aí a prova. Aqui eu tenho meu pé de cambucá. Muito lindo, maravilhoso, com as folhas bem nutridas, verdinhas. Nós já tem mais ou menos mais de 40 dias que eu não venho aqui no interior. E graças a Deus minhas frutíferas estão bem. Algumas e outras estão precisando de uma ajudinha, de uma poda. Então vamos continuar. Aqui, desse lado, eu tenho o pé de bacupari, que também está carregado de fruto. Olha só, pessoal, como que tá aqui o pé de bacupari. Ele tá sempre carregado de fruto, que toda vez que eu venho aqui, ele tem frutas. Olha só que lindo. Vamos continuar nosso passeio. Ó, em seguida aqui eu tenho um pé de mexerica. Olha como que ele tá carregado de fruto também. Ainda tá verde, mas tá super carregado. Graças a Deus, tem bastante fruto. E esse aqui é o pé de mexerica. Ó, esse aqui também, ó. É um pé de mexerica, também tá carregadíssimo. As mexeriquinhas estão verdes, mas estão vendo aí, ó. Super carregadas.
Vamos ali agora. Continuando o passeio. Nós estamos aqui de frente o pé de siriguela. Quero que vocês vejam aqui como que está o pé de siriguela. Gente, está super carregado. Muita fruta mesmo. Olha só. Ó, tem um aqui madurinho, que acho que o passarinho já veio aqui. Já deu umas bicadas, ó. Tamanho do fruto. Olha só. Docinho. Dá uma volta aqui ao redor do pé de siriguela. Esse pé de siriguela também eu já tenho no canal aí. Como fazer a poda do pé de siriguela para frutificar bastante. Tá? Se vocês quiserem dar uma olhada no link, eu vou deixar na descrição dos vídeos. Vocês dêem uma olhadinha lá para ver como que eu fiz aqui a poda desse pé de siriguela. Ok, pessoal? Ó, mais à frente eu tenho aqui o pé. Um pé de jaca que eu plantei também de semente. Esse pé de jaca tem 2 anos. Os coqueirinhos. Ó, aqui era um pé de... Ai, que nome, esqueci, meu branco agora. Um pé de abacate. Eu não sei por que motivo. Ele secou. Não, morreu o pé de abacate. Aqui, pessoal... Eu comprei esse pé de manga como sendo um pé de manga espada. Tá, eu comprei já esse pé de manga enxertada, ele era uma mudinha bem pequena. E ele começou a produzir. E agora eu vendo aqui os frutos, eu tô vendo que isso aqui não é manga espada. Olha só. Então, eu acho que eu fui enganada, isso aqui não é manga espada, é outro tipo de manga. Se vocês souberem aí, deixa aí no comentário que manga é essa aqui, tá? Vamos seguir aqui o passeio. Ó, o chão tá bem forradinho aqui com a grama amendoim. Tá bem verdinho. Ali eu tenho mais um pé de siriguela. Também tá em frutificação. Ó, tem bastante frutos. Aqui tem açaí. Aqui tem a Aurapu Nobre aqui misturado com... Tá misturado com maracujá. Aurapu Nobre e maracujá, tá tudo junto, misturado. Aqui tem urucum. Tem bastante urucum aí. Vamos seguir aqui nosso passeio rapidinho. Ó, uma bananeira. Um cachinho de banana. Aqui tem um pé de laranja. Essa laranja aqui é laranja Bahia. Ou o pessoal chama de laranja de umbigo, né? Ó. Muito legal. Também tá frutificando. O pé de pinha também. Olha só, pessoal. O pé de pinha tá com bastante fruto aqui. Bastante pinha, ó. Os frutinhos. O pé pequenininho. Super carregada aqui de fruta. Muito legal, né? Ó, ali tem um pé de amora que não tem fruta ainda. Aqui outro pé de laranja. Pé de café também tem... Tá com frutos. Tá frutificando. Vamos continuar aqui o nosso passeio. Ó, mais outro pé de amora que também tá sem frutas. Um pé de chia. Ó, esse aqui é o pé de goiaba. Em fruto, ó, como que tá aqui as folhas do pé de goiaba. Tudo atacado aqui pro besouro. Aqui é o pé de pêssego.
Aqui é o pé de araçá roxo. Olha só a quantidade de araçá que tem esse pé. Ó. Esse aqui é o araçá roxo. Olha só a quantidade de araçá que tem essa árvore, gente. Muita, muita fruta mesmo. Muito legal. Breve a gente vai ter uma ótima colheita de araçá roxo. Muito legal. Vamos continuar aqui nosso passeio. Ó, tem abacaxi. Abacaxi produzindo. Aqui tem um pé de marolo. Tá desenvolvendo, né? Eu vou ter que podar aquele pé de abacate para deixar o meu marolo desenvolver melhor. Olha o pé de pitangão. Também tá em floração aqui para frutificar. Tá em floração, né? Olha só como é linda a floração dele. Pé de acerola carregadíssimo também. Não dá para ver direitinho porque a acerola ainda tá verde, mas também tá super carregada. Em breve vai ter muita acerola aqui nesse pé. Ok, pessoal. Vamos dar mais uma voltinha. Ó, esse pé de laranja aqui também tá com bastante fruto. Ó, o pé de goiaba da Tailândia tá com as folhas todas atacadas aqui para alguma praga, né? Que veio aqui e deixou as folhas todas rendadas aqui. Não sei que tipo de bicho que tá atacando aqui o pé de goiaba. Mas ela tá super carregada de goiaba. Tem bastante goiaba mesmo. Apesar das folhas tá todas furadas, que algum besouro aqui atacou. Aqui tem um pé de caqui. Ó, tá com fruto aqui, o pé de caqui. Aqui o pé de araçá rasteiro. É um araçá que ele não cresce, tá? Ele é bem pequenininho. Ó, pra você ver a relação minha bota. Ele é bem baixinho mesmo, tá? Também tá carregado. Esqueci o nome da fruta. Ó. O pé tá em floração. Em breve vai ter muita fruta aqui dessa planta aqui que eu esqueci o nome. Ó, o frutinho. Então é isso aí, pessoal. É isso que eu queria mostrar para vocês, a frutificação aqui das frutíferas do meu pomar. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Se vocês gostaram, deixa um like para ajudar nosso canal. É, compartilha também esse vídeo com seus amigos. Se inscreva no canal, vocês que não são inscritos. Tchau, tchau. E até o próximo vídeo.